Eu esqueci-me de dizer na minha biografia que também sou transmontana, não é verdade? Sou muito simpática, boa rapariga, mas já sou casada. E então, no ano passado, à procura de um presente de aniversário para o meu marido, fui para a internet pesquisar bicicletas, porque ele é doido por bicicletas. Numa dessas pesquisas encontrei um vídeo espetacular. Uns tipos da Eslovénia andavam na superfície de uma piscina de bicicleta a alta velocidade sem se afundar. Fui pesquisar um pouco mais, eu vejo um bocado mal, ampliei o ecrã e o que era? Uma piscina de farinha misturada com água. E os tipos eram o quê? Cientistas, pois claro, só os cientistas é que se lembram de fazer estas coisas. E então fui ver a legenda e dizia, pedalando em fluidos não newtonianos. E eu, bonito, eu não faço ideia o que é que isto será. Então pensei assim, isto é muito mais giro do que estar a continuar à procura do presente de aniversário do meu marido. Então, deixa lá o presente, continuei a pesquisar. Descobri que existem dois tipos de fluidos. Os newtonianos, que se encaixam perfeitamente nas leis do Newton, que eu já vou falar a seguir, e os não newtonianos, descobertos muito mais tarde por outros cientistas. Eu vou-vos dar um exemplo. Um fluido newtoniano é o quê? Por exemplo, a água. Vocês, se tiverem um copo com água, despejam-na para a vossa mão, podem atirá-la, amarrá-la, torcê-la, a água vai manter a sua viscosidade constante. Ou seja, ela não vai mudar de estado, vai continuar a ser líquida, obviamente, não se vai transformar num cubo de gelo. Mas nos fluidos não newtonianos isso não acontece. Por exemplo, na nossa mistura de farinha com água, se nós aplicarmos pressão, batermos na farinha com água, ela comporta-se como um sólido. Mas se pusermos a mão devagarinho, ela comporta-se como um líquido. E era isso, era essa a resposta para a piscina de farinha que os cientistas conseguiam ultrapassar. Com grande velocidade e muita pressão, a piscina comportava-se como um sólido. Se eles tentassem andar devagarinho, comportar-se-ia como um líquido, obviamente. E vocês perguntam, quer dizer, não precisam de perguntar, eu vou-vos dizer, onde é que existem mais fluidos não newtonianos no nosso dia-a-dia? Logo de manhã, quando chegamos à casa de banho e pomos um bocadinho de pasta dos dentes, a pasta dos dentes também é um fluido não newtoniano, mas funciona ao contrário. Quanto maior a pressão que fazemos na bisnaga, menos viscoso fica e mais fácil é a pasta de sair da nossa bisnaga. À hora do almoço, por exemplo, estão cheios de fome e vão comer um cachorro quente. O ketchup também é um fluido não newtoniano. É preciso aplicar pressão durante algum tempo para que deixe de ser o sólido que é no interior e passar a ser líquido. Estes fluidos não newtonianos são assim um bocadinho bipolares. Às vezes querem ser sólidos, outras vezes querem ser líquidos. Bem, mas cientificamente falando, que também importa, os químicos chamam a isto um coloide. E o que é esta palavra difícil? Trocado por miúdos, um coloide não é mais do que partículas sólidas em suspensão num líquido. Pensem, por exemplo, no molho de tomate do esparguete à bolonhesa. Às vezes, ficam os bocadinhos de ervas aromáticas a boiar sobre o molho de tomate. E pronto, no nosso dia-a-dia estamos cheios de fluidos não newtonianos. Eu não comprei o presente ao meu marido, no entanto, cada vez que vou ao supermercado agora é muito mais divertido. Trago iogurtes, legumes, fruta e fluidos não newtonianos. Obrigada.